Seja bem-vindo a mais um vídeo que tem por único objetivo colocar mais dinheiro no seu bolso. E no vídeo de hoje, nós vamos continuar né, o nosso mini curso gratuito de opções, onde eu vou falar sobre o que é uma opção de compra, também conhecida como CAL. -S. Uma importante ferramenta financeira para você colocar nos seus investimentos, tá? Então, antes a gente começar esse vídeo, comenta para mim se você já utiliza opções, seja CAL, seja PUT, nos seus investimentos e não esquece de deixar seu like. Seu like é muito importante para mim porque ele mostra para o YouTube que esse é um vídeo relevante, tá bom? Então vamos lá. Antes a gente começar antes né, te explicar o que é uma CAL, eu gostaria de te explicar o porquê eu quis fazer essa série de vídeos, esse mini curso de opções que está gratuito aqui no YouTube. Vocês que já me conhecem há bastante tempo sabem que eu venho utilizando as opções em diversos vídeos aqui no meu canal, ensinando como eu ganho dinheiro com esse tipo de operação. A última operação que eu fiz foi a operação Eleições 2022, que deu mais de 20 mil reais de lucro em pouco mais de 30 dias. E eu acredito que as opções são ótimas ferramentas financeiras e que a sua utilização Pode fazer muita diferença na vida do investidor. No entanto, eu estou nesse mercado desde 2006 e eu já vi muita gente perder dinheiro e perder muito dinheiro utilizando opções. Então, eu resolvi criar esses vídeos, né, esse curso gratuito aqui no YouTube, para te ensinar o básico de opções para que você comece a entender mais sobre essa importante ferramenta financeira e te ajude nos seus investimentos. No entanto, antes da gente começar, eu queria te dar um recado muito importante. As opções são armas de destruição em massa. Né? O potencial de multiplicação delas é de centenas de vezes. Então, isso pode acontecer, além né, de uma magnitude muito grande, financeiramente falando, também acontecer muito rapidamente. Então, se você tem todo esse potencial a seu favor, você pode ganhar muito dinheiro, mas se você não souber muito bem o que está fazendo e colocar esse potencial contra você, você com certeza estará em maus lençóis. Então, feito esse aviso importante, né? Vamos lá, agora eu quero te explicar o que, que é uma opção de compra, uma cal, através de um exemplo. Né? Então vamos imaginar aqui que uma pessoa que nós vamos chamar aqui de vendedor possua um apartamento e ele queira vender esse apartamento com valor de mercado de um milhão de reais. Tá? Então ele está lá buscando um comprador e aí aparece um interessado na compra que faz a seguinte proposta. O interessado. Pagaria 20 mil reais à vista para ter o direito, presta atenção nessa palavra que é importante, para ter o direito de comprar esse apartamento em até seis meses por um milhão de reais. Ou seja, de ter uma opção de compra sobre este apartamento. Se ao final do período o interessado não exercesse esse direito, o dono do imóvel ficaria com os 20 mil reais, mas obviamente ele não teria feito a venda. Porque nós estamos falando de um direito. E não de um dever. E aí o vendedor reflete um pouco, né? Conversa com a esposa, sabe que nesses casos é importante, né? E aí eles decidem aceitar a proposta. Né? E a partir disso, existem três cenários possíveis que podem se concretizar. No primeiro cenário, o imóvel se desvaloriza no período e o interessado, obviamente, não vai exercer esse direito, porque ele pode comprar no mercado abaixo do milhão de reais. E dessa maneira, o vendedor fica com os 20 mil reais né, do interessado, mas ele não vende o imóvel. Né? Enquanto o interessado perde esses 20 mil reais, mas ele também não compra o imóvel que se desvalorizou e pode agora ser comprado por um valor inferior, né? seja o mesmo ou até outro no mercado. Já no cenário número 2, o imóvel se valoriza nesse período né, de seis meses e o interessado exerce o seu direito de compra a um milhão de reais. E dessa maneira, o proprietário então recebeu 1 milhão e 20 mil reais né, pela venda do imóvel, um valor até superior ao que ele queria. E o interessado né, ele teve seis meses para tomar essa decisão, para que ele pudesse refletir, avaliar melhor o mercado e dessa maneira confirmar se de fato era um bom negócio. E aí temos o cenário número 3, que é onde o imóvel se valoriza no período e o interessado vende o seu direito para um terceiro. Presta atenção aqui, que é isso mesmo, ele pega aquele direito de vender por um milhão de reais e vende para uma outra pessoa. E dessa maneira o proprietário também recebe aquele um milhão e 20 mil reais pela venda do imóvel, mais do que ele queria, e o interessado pode ganhar um bom dinheiro ao vender esse direito, né? Ou seja, ganhar um ágio né, acima dos 20 mil reais, vendendo os direitos para outra pessoa, assim como tales de mileto na Grécia Antiga. Se você não viu o primeiro vídeo onde eu explico né, a história de tales de mileto, Vou deixar aqui para você, veja que você vai entender o que aconteceu neste caso aqui de venda do direito da compra do apartamento. E isto é uma opção de compra. Então, guarda o que eu vou te dizer agora. Uma opção de compra é uma garantia de preço. Quem compra uma opção de compra, uma cal, ela tem o direito de comprar. Né? E quem vende uma cal, quem vende uma opção de compra, tem a obrigação. De vender, então, além da opção de compra, nós também temos as opções de venda, as puts, mas isso é um tema para a nossa próxima aula. Então, vou deixar aqui para vocês a playlist para que você possa ver as outras aulas, né? Tanto a de opção de venda, a história do Tales de Mileto e muitas outras aulas que ainda entrarão no ar. E não se esquece de se inscrever e ativar a notificação para que você fique por dentro desse mini curso de opções que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante a investir melhor, entender como é que funciona essa importante ferramenta financeira que são as opções, tá bom? Não esquece de comentar aqui para mim que você gostou ou não desse vídeo, né, de como está sendo esse mini curso. Compartilha esse vídeo com aquele seu amigo que não sabe o que é uma opção de compra. Talvez esse vídeo o ajude. Tá? E não esquece de deixar o seu like. Porque o like também mostra para mim que vocês estão gostando do minicurso. E aí eu vou fazendo cada vez mais aulas, tá bom? Um forte abraço e até a próxima!